Olá, meus amigos e amigas do YouTube, tudo bem com vocês, pessoal? Falamos aqui diretamente do distrito de Santo Antônio do Matupi, popular quilômetro 180. Hoje é sexta-feira, dia 5 de abril de 2024. São exatamente 8 horas e 18 minutos. Vamos dar sequência na viagem de Santo Antônio do Matupi até Apuí. Então vamos percorrer aí 200 quilômetros entre Matupi e Apuí pela rodovia BR-230 Transamazônica. Esse trecho da Transamazônica dentro do distrito de Matupi tá cruel, tá muito ruim a estrada aqui. Muito... umas crateras, não é nem buraco, é cratera mesmo já no meio da rodovia. E esse é um problema que até hoje o DENIT não conseguiu solucionar aqui. Eles arrumam numa semana, na outra semana a primeira chuva já acaba com tudo novamente. Foi feito aí um trabalho, né, colocado uns bueiros para tentar escoar a água da chuva aí, mas não funcionou muito bem não. Permanece na mesma situação. Então, pessoal, para você que está chegando aí agora, já vamos aproveitar o início do vídeo para deixar aquele like. A quem não é inscrito, por gentileza, inscreva-se em nosso canal, dê essa força aí pra gente. Tem conteúdo o ano inteiro sobre as nossas estradas aqui, sobre as cidades às margens da rodovia 230, BR-163 e também 319. E após fazer a inscrição, não se esqueça aí de ativar o sininho de notificações para que o YouTube possa lhe avisar toda vez que for lançado um novo vídeo aqui no canal. Então ontem choveu desde a hora que nós chegamos até mais ou menos umas 9 horas da noite. Choveu bastante aqui no 180. A estrada promete estar bem molhada, com certeza.
pessoal, se aproximando aqui da ponte do Igarapé Paludo. Atendendo aí a solicitação da minha amiga Leila Campos, pediu para gravar as pontes aí. Igarapé Paludo. Pontinha bem feia. Esse trecho aqui, a Transamazônica tá bem esburacada. Choveu bastante ontem. Só que a diferença é que aqui a estrada não fica tão lisa. Se for comparar, por exemplo, com a BR-319. Então, mesmo que choveu aqui e tem alguns buracos, mas a estrada ainda é melhor de transitar do que a 319. BR-230 Transamazônica, sexta-feira, dia 6 de abril de 2024, 8 horas e 41 minutos da manhã. Esse é o trecho entre Santo Antônio do Matupi e Apuí, aqui no sul do estado do Amazonas. Frente tá indo os meninos da pecuária aí, ó. Galera do pé rachado. Santo Antônio do Matupi é um forte produtor de gado de corte. A pecuária aqui é bem forte. Sempre que a gente tá viajando aí é normal encontrar os boiadeiros aí. Aproximando aqui, pessoal, do rio Manicoré. Rio Manicoré. Então, até aqui pertence ao território de Santo Antônio do Matupi. Rio Manicoré, bem cheio. Cheio, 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 cheio. Tendo bastante aqui na região. Essa parte aqui ela já alugou, já alagou, se não me engano, há uns 2 anos atrás. Vou mostrar aqui na frente, ó. A água tá aqui do lado da estrada. Tudo alagado aqui do lado. Aproximando aqui do rio Jatuaraninha. Jatuaraninha. Tem o Jatuarana e tem o filhote do Jatuarana, que é o Jatuaraninha.
trecho da Transamazônica aqui. Já falei em vários vídeos. Aqui sempre tem gado no meio da estrada. Tem que tomar muito cuidado. É o ano inteiro tem gado solto no meio da estrada. Isso desde que eu me entendo por gente que eu ando aqui nessa Transamazônica. Toda a vida nesse trecho da estrada tem gado solto. De vez em quando dá uns acidentes aí. O prejuízo é grande. Porque nunca aparece o dono do animal para arcar com prejuízo. Nove horas e 13 minutos. Estamos a 143 quilômetros da cidade de Apuí e a 43 quilômetros da balsa do Mata-Mata. Essa parte da Transamazônica está muito boa. Recebeu manutenção final do ano passado, então tá bem melhor do que a Transamazônica lá nas proximidades do Matupi. Só se aproximando aqui do Rio das Cobras. Mais um dos rios aí nesse trajeto entre o Humaitá até Apuí. Pra ver aqui de cima mesmo, Igarapé das Cobras. Essa aqui é a pontinha do Igarapé das Cobras. Essa cabeceira dela que tá ruim. Faz tempo, na verdade, que tá ruim essa cabeceira. Se aproximando aqui, pessoal, do Igarapé Ouro Verde. Essa ponte aqui foi reformada recentemente. Ela tinha arriado aqui, afundou. Aí tiveram de vir fazer a base dela de novo. Fica bem feio aqui. Chegou a interditar a Transamazônica nesse trecho. Mas agora tudo já voltou à normalidade. Esse trecho aqui, a Transamazônica, tá muito boa. Então permanece boa apesar das chuvas, né? A viagem por aqui, ela rende bem mais. Agora são exatamente 9 horas e 29 minutos. Estamos a 123 quilômetros da cidade de Apuí. Consequentemente, a 23 quilômetros da balsa do Mata-Mata. Lá no rio Aripuanã. Isso aí, pessoal, chegando aqui no Mata-Mata, 9 horas e 46 minutos. Vamos ver se a balsa tá desse lado aqui, se
só tá pro lado de lá. A balsa tá pro lado de cá, então ela vai atravessar 10 horas. Ou 9:30. Vamos dar uma olhada aqui. A balsa tá ali. Rio Aripuanã. Quer descer pra tirar foto aí? Cara, que bonito esse rio aqui, ó. Esse rio aí vale a pena, tá? Rio Aripuanã tá bem cheio mesmo. A balsa tá aqui em cima.